Este vídeo tem o apoio da loja Gaming Replay, onde podes encontrar os melhores preços do mercado e garantir o jogo em tua casa no dia da sua estreia. Aproveita ainda o código de desconto RICOFAZERES. Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio do Forza Horizon. Amiguinhos, vocês... Rick, estás com lá a Ferrari? Estou, amiguinhos. A minha azia relativamente àquele Nubble M600 é tão grande que eu acabei por mudar para a minha La Ferrari antes de iniciarmos este episódio. Nós devíamos ter, no campeonato anterior, ter tido acesso direto à final Horizon. Não tivemos porquê? Porque eu não consegui vencer a prova com aquele maldito daquele Nubble M600. Bom, hoje vou-vos trazer o carro que vocês escolheram. Aliás, o picanço foi entre dois carros que vocês escolheram nos comentários, sim? Porque vocês sabem que quem faz esta série são vocês. Ficou entre dois carros da classe Retro Saloons. E é para lá, neste momento, que nós vamos. Deixa o Rick marcar. Aliás, deixa-me ir aqui ao Social Club. Há muitos de vocês me disseram: Rick, se tu coletares todos os prémios do teu Drive Avatar, tens dinheiro suficiente para trazer o que quiseres. Zé, está cinzento, apagado, os prémios já estão coletados, não há outra forma de coletar. Eu posso é excluir, querem ver? Olhem aqui, venho aqui e faço excluir, porque isto já está tudo coletado. Foram prémios do passado que eu apanhei. Bom, amiguinhos, vamos... Marketplace, não me digas, já temos aqui mais uma atualização e mais um pacote de carros. O que é que há aqui? Ahá! Pacote carros G-Shock do Forza Horizon. Isto é um pacote de carros G-Shock. Apresenta 5 carros que você, para você colecionar, correr e personalizar, incluindo Nissan IDX Nismo 2015, Ford F-150 SVT Raptor, Shelby 2013, é a Ford Shelby Raptor, que é aquela que está ali na imagem, Ferrari 500 Mondial de 1953. Ao comprar o pacote, você receberá uma única cópia exclusiva de cada carro em sua garagem do Forza Horizon 2, sem custo adicional de créditos do jogo. Para além disso, todos os jogadores podem aproveitar imediatamente o acesso ao carro bónus deste pacote, o Mazda Speed 3 de 2010. Eu vou fazer, porque parece-me que estes carros vão ser bons para o DLC de Island Storm, que eu vou trazer no futuro. Bom, o que é que eu estava a dizer? Vou marcar aqui o meu objetivo, que é no Centro Horizon. Vamos até lá, na minha linda e deliciosa La Ferrari. Alguns de vocês dizem: Rick, deixa de chamar La Ferrari, estás a tentar falar como os brasileiros. Não, Zé, eu trato os carros como as mulheres. Têm que ser tratados com carinho e é dessa forma que o Rick trata os carros. Por isso é que eu chamo La Ferrari. E não tem nada a ver com o facto de estar a tentar usar brasileirismos e afins. Não tem nada, nada, nada a ver. Nada. Vamos ali direito ao Centro Horizon, onde vamos escolher... Só fazer aqui um burnoutzinho em primeira... Exageraste já, em primeira pessoa. Oi, meu Deus, este carro é tão lindo, Zé. Este carro é tão lindo, meu. Porquê que eu não trouxe o campeonato todo com este carro? Foram o que a maioria de vocês pediu. Rico, deixa estar o Noble, tu não tens dinheiro para trazer outro. Estás a lá a Ferrari, meu. Olhem para isto, o que eu domino este carro, meu Deus. Olhem para isto. Ele até pode fugir, mas eu seguro tão bem. Olhem para isto, sempre a puxar carvão. Oh my God, é simplesmente épico. Épico, épico, épico. Bom, amiguinhos, bora. Bora direito ao Centro Horizon para escolhermos o próximo campeonato e vou-vos mostrar qual é o carro que vocês escolheram. Feito, pegar a estrada até São Lucas? Não, San Giovanni. Bora. E o que é que eu escolhi? Eu escolhi o campeonato que eu escolhi foi... Foi o quê? Acho que foi isso. Cool Clássico, será? Não, não tem nada a ver. A sério, Zés? O que é que eu escolhi, Zés? O que é que eu escolhi? Ah, foi Super Saloons. Acho que foi isto. Não, não foi nada disto. Foi qualquer coisa Saloons. Ah, Retro Saloons. Estava ali. O que eu escolhi no vídeo passado foi Retro Saloons.
E o que é que acontecia? Vocês tinham vários carros para poder escolher. Um deles era o Audi RS2 Avant. Outro era o BMW M5 de 88. Outro era esta BMW M3 lindíssima de 97. Outra era esta BMW M3 de 91. Outro era este Ford Sierra Cosworth RS 500. E outro era esta Mercedes-Benz 190E. Estou a ouvir mear? É o Jolly. Pois, tem que ir abrir a porta ao Jolly. Parece incrível, Zé. Mas a Jolly já estava... O Jolly já estava aí há um bocadinho. Decido sempre mear quando eu vou gravar um episódio. Bom, esta foi a lista de carros que vocês tinham para escolher e muitos de vocês escolheram esta M3, que eu por acaso já tenho uma na garagem, lindíssima, ou não, deixem-me ver, não tenho. Qual é que tu tens da garagem? Esta é a M3 97, aquela que vocês escolheram para eu trazer. Eu tenho o quê? Tenho aqui uma M3 97, que é minha, que é esta. Mas não está de origem, eu já mexi. Eu já mexi no carro e teve a ver com o drift. O carro está totalmente alterado. Acho eu e eu vou ter problemas a conduzir este carro. Será? Vamos experimentá-lo até ao nosso destino. Se não, vamos voltá-lo ao pulo de stock. Porque eu acho que já fiz algumas alterações neste carro. Vamos com o nosso M3, aquele que eu fiz no passado com o Street. É isso aí. Vamos ver o que é que isso vai dar. Eu me diverti muito hoje. As últimas corridas desse campeonato foram fantásticas. Agora, o pegar a estrada segue adiante. Yes, dessa vez, vamos para San Giovanni. Eu já tinha posto que veneno. O importante não é chegar lá primeiro, é aproveitar a viagem. Eu já tinha posto veneno nesta M3 que vocês estão aqui a ver. Fiz alterações, mudei as jantes. Eu já tinha feito isto no passado com o Street, numa live que nós andámos a fazer. Se vocês bem se lembram. Reparem como ela está linda. Fui eu que fiz as alterações, pintei, coloquei esta jante larga enorme, rebaixei, coloquei este aileron, que eu não acho tanta piada assim este aileron, mas era para colar a traseira ao chão. Bora. E ela está mais para drift, acho eu. Já, yeah, tal e qual, reparem. Bom, vamos ver se a gente se vai divertir com este M3. Porque ele está magnífico, Zé, está uma expo venenosa este M3. Vamos lá ver como é que a gente se vai safar. Para já... Ui, ui. Para já está com um grande baf. Isto está, é sem dúvida. Está com um baf incrível esta M3. Bora. Está a chover. Vamos puxar carvão. Estamos a... quantos quilómetros? 11 quilómetros do nosso destino. Esta M3, se não me engano, anda bem. Foi personalizada por mim para andar a fazer drift naquela live. Se vocês bem se lembram e acompanham... Reparem, reparem. Curtiram? Curtiram? Acho que nos vamos divertir. Agora, se vou ganhar este campeonato, não sei. Mas eu gostava porque... Eu gostava de ganhar este campeonato porque quero chegar à final de Forza Horizon. Este carro foi mais ou menos preparado para o drift. Apesar do Rico não perceber assim tanto drift, mas ainda consegue fazer cenas giras assim. Olha aqui. Repara. Oh my God, tão épico. Curtiram? Olha ali, 3.500 pontos vezes 2. Oh God. Oh my God. Dá-lhe. Isso. Isso. Agora mais um bocadinho aqui. Curtam. Oh God. Este carro está lindo, Zé. Este carro está lindo. Acho que nos vamos divertir. Dá-lhe. Exageraste. Exageraste. Claro. Tinha que ser, não é, Rick? Bora. Vamos tentar com ela por fora. Para ver o que é que conseguimos fazer. Então, maluco, onde é que tu vais, é? Curtam. Ah, quase que entrando. Era linda. Ei, olha aí, mano. Quase que entrando com ela ali em coisa, em derrapto, é, Zé? Se tivesse por dentro, era capaz de conseguir. Eu não sei porque, acho que me adapta mais ao drift por dentro do que por fora. Mas o que se vê aí muito e fica mais bonito para o vídeo é o carro ver-se por fora, em terceira pessoa. Ui, fora de mão? Sério? Melhor voltares para a tua mão, não, Rico? Oi. Eu não sei se tu sabes, mas vais a 250. Olha uma trueno Apex aqui à minha frente, Zés. Uma trueno. Também para o drift, também é do melhor. Ah, era lindo, era lindo. Mas exagerei. Era muito à velocidade, Zés. Era muito. Era muito. Bora lá com ela por dentro. Olha o TK, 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 T
Bora. Estamos a quantos quilómetros? 5,5 km. Acho que vamos curtir com esta M3 de 97, menino. Eu acho que sim. Passámos aqui pelo Skyline, parecia que ele estava a mudar de pneu. Vamos a 240 paus. Vamos ser animal. Ai ai, o que é que dá a fazer? A sério? Passas assim para o Hobby Drift? Oh my god! Oh my god, estás tão doido, Rico, não estás? Era mais um. Era. Não, fizeste demasiado. Muito cedo, Rico, muito cedo. Mas aquela ultrapassagem de drift foi um bocado complicada, não fazes? Isso, reduz, isso. Tendo. Olha. A tal nova, olhem aqui. Mapei, linda, Zés, não é? Bora. Bora atrás desse Shelby, Rick. Parece-me ser um Shelby, não? E do. Deixa passar, Zé. Ai, já não há garra, já não há garra. Esquece isso. Já não há garra. Já não há garra. Ai, ai. Ai, ai. Que maluco tu és, Rick. Aí, bicho. Ai, este Jeep é tão feio, já é aquele Local Motors, Local Motorsport ou Local Motors, é. Passámos tão mal com aquele Jeep. Bora. Aí está, drift. Drift. Ui, quando perdes depois a aderência, o problema é esse. É perderes a aderência. É. O problema é pedir a aderência, mas também não ajudas, é. Está a chover, não ajuda em nada. Nada, nada. Olha, até estou a ser ultrapassado por Fiat 500. Deixa passar. Deixa passar, Zé. O meu lugar é lá à frente. Estamos a 900 e poucos metros do nosso destino. Bora. Acho que nos vamos divertir, amiguinhos. Principalmente. A fazer curvas em drift. Dá-lhe. Oh, bicho do mar. Segura, oh, Rico. Aí está ele, ó. Qualquer cheirinho. Olha outro Apex aqui à frente. Truena Apex. Ai, ai. Nice! Chegámos a San Giovanni! Com a nossa BMW M3 de 97, aquela que vocês escolheram, por isso fiquem até ao final do vídeo para escolher o próximo carro. Eu esqueci-me de dizer, o picanço foi entre a BMW M3 97 e a Ford Escort Cosworth. Retro Saloon. Temos alguns carros muito, muito legais aqui. É? Sabia que eu ganhei a minha primeira corrida em um M3? Dei perda total na segunda corrida. A M3? Mas enfim... Escolha uma corrida e vamos nessa. Tá bem, vá. Bora nessa, vá. Bora nessa, Vanessa. Vamos escolher já este circuitozinho aqui épico. Espero que não esteja a chover. Espero que a gente consiga portar bem, né, amiguinhos? Vamos ver o que é que isto vai dar. Vamos ver o que isto vai dar. Mas eu acho que temos carro para fazermos uma prova bem engraçada. E vocês sabem que o Rico se diverte quando os carros perdem tração traseira e começam a rabiar, que é para segurar assim, desta maneira. Bora. Estamos a 200 metros do nosso destino. Está feito, bora! East Walls, qualquer coisa, não sei. Bora, vamos fazer aqui uma provazinha épica para ver o que é que isto vai dar. Ao volante da nossa BMW M3 de 97! Simplesmente épica. Bora! Ui, a chuva de noite, vai ser bonito, vai! E ainda por cima é uma prova mista. Ui, olha a RS aqui. Eu vou parar o vídeo para tirarmos uma fotografiazinha para ver se conseguimos passar os 160 carros fotografados neste jogo. Deixa cá ver. Modo fotografia. Ok, deixa-me levantar. Assim, deixa ver o que é que aparece. A Benz, a M3, a Audi RS, a Ford Sierra, RS500. E aqui atrás o que é que nós temos? O que é que nós temos aqui atrás? Temos a M3 e a M5. Ok. E não faltam 4 carros para chegar aos 160 carros. Bora, Zés. Bora. Ui, não te metas em moer pneu, que eles estão a ir embora, Rico. Dark Cold. Bora. Sério? Ah, bonito serviço. Bonito serviço. Estás, estás. Isto não é prova para fazer assim, Henrique. E por cima está uma noite cerrada que nem se vê nada à frente. Deixa. Oh, está maluco. Bora. São 3 voltas, por isso vamos manter a calma.
que é certo é que não devíamos ter fugido naquela primeira curva. Estás-te a esticar, Rui. Estás-te a esticar, Rui. Pois é, quem é que eu digo que segura este bicho? Era o seguravas? Era o seguravas este bicho? Olha a Mercedes a ser embora, Rui. Já vi tudo. Tu vais ter tanta dificuldade para chegar à final Horizon. Seja com classe seja. Meu Deus do céu. Bora, por dentro, Rico. Bora lá. Atina por dentro, vá. Claro, se as fizeres como deve ser, é bem mais fácil, Rico. Mas ele foge, o cabrão, mano. Foge, mas eu por dentro consigo agarrá-lo, claro. Olha eu a aproximar-me deles. O que é que tu não as fizeste logo por dentro, Rico? Ui, ui. Oh meu Deus, que loucura, Zés! Que loucura estar a passá-los um a um! Bora, Zés! Bora, Rico! Olha o Street ali à frente! Bora, dá-lhe pau nisso! Ia todo atravessado, mano! Todo atravessado, Zés! Meu seguras, peço-vos a rabiar este animal, meu. Que carro, Zés, que carro. Os outros já lá estão a fazer a curva em baixo. Isso, para, para, para. O problema é esta segunda a moer, mano. Ai, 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 esta segunda. Ai, esta segunda, Rico. Ai, esta segunda, Rico. Se concentra. Os saltos também não ajudam em nada. Bora. Aí está ele, drift. Oh meu Deus, este carro é tão louco, Zés. Mas porquê é que tem que estar a chover? Que eu fazia isto de forma diferente, maluco. Ai ai. Dá-lhe! Ainda ias buscar estes malandros aqui à tua frente, meu. Bom, em quarto lugar não está nada mauzinho, Zés. Vamos ver. 12 pontinhos para já. Beleza. Para a primeira prova. Você é melhor do que isso. Concentre-se. Você consegue ganhar essa próxima corrida. Posso-me concentrar, mano. Eu posso-me concentrar. Agora os carros é que também não estão a ajudar. Mas sim, acho que nos divertimos bastante. Devia ter feito a prova toda por dentro. Mas eu tenho receio nestas provas mistas não estar a ver o terreno. Zés, e sinto uma instabilidade enorme no carro, mano. Para concentrar é uma dificuldade extrema. Não é para concentrar, é para manter aquela traseira junto ao chão. Bora, vamos ver o que é que isto está. Para já, estamos em quarto lugar do campeonato. Temos só 3 homens à frente. Temos uma desvantagem, Ricardo, de uns 12 pontinhos, se não me engano. Vamos ver o que é que isto vai dar. Vamos ver o que é que isto vai dar, Rick. Vais ter que arrancar um primeiro lugar agora nesta. Tens que arrancar sem falta um primeiro lugar nesta prova. Para depois, o próximo carro que os teus pinguins forem escolher. Espero bem que eles escolham um carro BDS para conscirmos sacar 2 primeiros lugares na última prova. Vamos ver. Concentra-te para sacar o primeiro. Olha, viram? Em terceiro ele a fugir, o cão. Michael, que bicho. Bora. Analetos Rich Race. Vamos ver como é que ele se vai comportar nesta prova, amiguinhos. Bora. É bonito este M3. É bonito. Por acaso é. É sim, senhor. É bonito, sim, senhor. É lindo. Aliás, é lindo. Bora. Pelo menos já não está a chover. Vamos ver como é que eu me comporto. E por favor, não me tragam. Aí, esta Mercedes também é linda, Zés. E o Cosworth ali daquele lado escuro. Oh, o Cosworth, meu. Vocês tiveram picados em teste M3 e o Cosworth. Vamos ver o que é que vocês vão trazer para o próximo episódio. Para. Categoria de Clube 4 alcançado. Prémio 25 mil créditos. Não sei o que é aquilo, mas ok. Para. É lá. Então, estão a travar a maluquinhos aí. É isso. Isso. E controla o estrada. Cuidado. Mete-o na estrada. Este bicho quer alcatrão, Rico. Este bicho quer alcatrão, Rico. Oh my god! Ele a rabiar, seu maroto. Esquece isso. Bora, dá-lhe pau. Oi! Oh! O que é isto, manos?
Ai, este estribo, Rodrigo. Podias ter recuperado tantas posições. Oh. Dá-me vontade de dar um repeat. Dá-me vontade de dar um repeat nesta prova, Zé. Vou-vos ser muito sincero. Mas ok, vamos ver o que é que isto vai dar. Sou capaz de lhe dar, porque esta prova durante o dia vai-me dar um bocado mais gozo do que estava a fazer outra vez. Vamos ver. Vamos ver. Curvas rápidas. Curvas rápidas. Isso. Ui, segura-me essa traseira. Segura-me essa traseira maldita, meu. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Lindo, Zé. Lindo. Lindo, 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 lindo. Vais fora de mão? Pronto, está bem. Vais fora de mão e a gente acredita que vais fora de mão. Vais em oitavo, não sei se sabes. Vais ter que lhe dar um intento ao líder Nueva, não é, Rico? Eu sei que tu vais. Vais repetir esta prova que eu sei que tu vais. Aquelas vezes que eu bati, se eu passo por ele, se eu dou em passar por ele, olha aí. Ai, que velocidade, Zé. Ai, ai, tu nem sabes como é que estás a segurar, não é, Rico? Nem sabes como é que estás a segurar, não é? Bem me pareceu. Bom, bora. Bora agora com calma. Zés, a cada prova que eu faço, a pista é sempre nova para mim. Sempre nova para mim. Não há cá treinos, não há experiências, não há nada. É gravar o episódio, escolher o carro e vamos entrar. Eu tenho que estar atento ao radar e tenho que estar atento à marcação que está na estrada. Bora. Vamos embora. E há bocado tive ali um bocado de azar. Se eu me desvio daquelas vezes que eles travaram o fundo, se eu me desvio daquilo... Ah, esta prova era minha. Calma, Rico. Puxa, meu. Ora, agora ninguém bateu lá, estão a ver? Dá-lhe! Oh, my God! Que ultrapassagem! Deixa passar, Zé! Deixa passar que o Rico vai cheio da fome! Deixem passar, maninhos! Eu sei que temos uma curva... Ai, ai, não percas a aderência! Eu sei que vos vou fazer pressão! Eu sei que vos vou fazer pressão! Ela é por... Oh, olha aí, manos! Outra vez, Zé! Não batam nos carros, meu! Bateram num gajo que estava de frente! Oh, estava picado ali com os primeiros, meu! Olha outra vez, ó! Pedaço já de para-choques para o chão! Pedaços para-choques para o chão! Dá-lhe pau, Rico! Oh my God! Nono, mano! Ia colado aos primeiros! Olha outra vez, estes gajos, mano! Travam para burro, meu! Ai, ai, ai! Oh, meu Deus. Fazia esta prova vezes sem conta, se querem que eu vos diga. Já exagerei outra vez. Não vou muito melhor do que há bocado, mas ok. Vamos deixar assim. É como terminar, é como terminou. Mas está-me a dar gozo esta prova. Está-me a dar gozo. Décimo, mas como é que é possível? Ai, Rick, tive tanto medo quando vi aquelas luzes vermelhas do gajo a travar, Zé. Bora. É tão fácil fazer isto, mano. É tão fácil fazer isto. Deixa passar, Mercedes. Lata velha. Não é nada, Mercedes, estamos aqui não. Não é nada, lata velha. Oh meu Deus, olha para este bicho a fugir, mano. Olha para este bicho a fugir, Zé. Eu não fiz nada, mano. Só saltou. Só saltou, Zé. Agarra, maldito. Agarra, maldito. Meu Deus. Trava, Rico, reduz assim. Vais de boca aberta atrás dele, não vais, Rico? Eu sei que tu vais de boca aberta atrás dele. Por isso é que estás a falhar tanto, mano. Por isso é que estás a falhar tanto, meu. Bom, amiguinhos,
Olha, conseguimos um segundo lugar, não foi mauzinho todo. Não foi nada mauzinho. Nem os melhores pilotos conseguem ganhar tudo. Zesh, que foi uma puta de picanço que estava-me a dar, mano. Que puta de picanço. Só que há ali determinados pormenores que é, onde eles travam muito, é naquele momento que eu tenho de passar. Mas não, apanhava sempre uma traseirada, apanhei gajos à minha frente a bater noutros gajos que vieram contra mim, pelo menos duas vezes. Há bocado quando repeti e agora outra vez. Mas ok, não faz mal, Zesh. Recuperámos bastante, estamos ali, se não me engano, a 8 pontos, acho eu. 8 pontos no primeiro lugar e vou-vos mostrar a lista de carros. O resto da lista de carros para vocês escolherem para o próximo episódio. Pelo menos já temos um wheel spin, não é nada mal. Temos um wheel spin para abrir e ganhámos há bocado 25 mil créditos quando começámos a fazer o quê, não sei o quê, tinha a ver com esta classe, mas ok, vamos ver. Deixa lá o Rick aqui Você subiu de nível. Rodar este wheel spin e mostrar-vos a lista de carros que vocês têm para escolher para a próxima prova, para o próximo campeonato. Oh meu Deus, por favor, dá-me uma taliga daquelas grandes, mano, para poder trazer outra vez supers, mano. Bom, deixa-me encostar aqui na Zéu, coisa que estes carros são malucos, não é, Zé? O que é que eu ia fazer? Vou-vos mostrar os carros que vocês têm para escolher para o próximo episódio, dentro da classe Retro Saloons. Ei, o que está pegando? Não está pegando nada, amor. Nós pegávamos em ti, mas tu não deixas, não apareces. Retro Saloons, aqui estão eles. Zés, para o próximo episódio vocês vão poder escolher de forma épica Audi RS2 Avant de 1985. Vão poder escolher a BMW M5 de 1988. Vão poder escolher a BMW M3 de 1991. Vão poder escolher esta não que chegámos hoje. Vão poder escolher este fora... Sierra Cosworth RS 587 e vão poder escolher esta Mercedes-Benz 190E 2500 16 válvulas Evolution 2 de 1990. Amiguinhos, não se esqueçam de deixar de forma épica um likezão enorme e não se esqueçam que no canal estão a ser vídeos ao meio-dia, às 18 e às 8 da noite e às 20. São 3 vídeos por dia. Com vocês é Rico Fazeres, até à próxima e fui, obrigado! Se gostaste daquilo que viste, escolhe aqui o teu próximo vídeo e olha que te vais continuar a divertir.